nós estamos este ano muito, muito, muito contentes por ter finalmente nas nossas bibliotecas o professor bibliotecário com o estatuto do profissional que está ali para servir os alunos e os professores, ajudar a ganhar as competências que são precisas, a reconhecer a biblioteca na escola, a torná-la útil, a torná-la necessária, a ser o lugar mais formidável da escola. Mas este contentamento traz de si uma acrescidíssima responsabilidade. Agora que nós temos estes recursos humanos, agora que nós temos professores bibliotecários, isto quer dizer que o impacto da biblioteca na escola tem que ser muito melhor e muito maior. Isto quer dizer que, obrigatoriamente, há de refletir-se nas aprendizagens dos nossos alunos o facto de terem esta melhor biblioteca e alguém, ou alguém, porque em alguns casos é mais do que um professor bibliotecário, são dois, são três, para ajudar os alunos a ter sucesso nas aprendizagens, a construir escolas em que a relação dos alunos com os professores, todo o ambiente da escola, passando pela biblioteca, se transforma em saber mais, em saber melhor. É isso que é a nossa imensíssima responsabilidade, agora que nos foi permitido ter, e até ultrapassando as nossas expectativas e muitos dos países da Europa, nossa vizinha, onde estes recursos de todo não existem. É, portanto, um apelo aos professores bibliotecários, esta minha conversa, no sentido de que compreendam que este estatuto é o reconhecimento que nós somos muito, muito valiosos nas escolas, nas bibliotecas que governamos, que coordenamos. É evidente que o Gabinete da Rede das Bibliotecas Escolares tem a responsabilidade, enquanto rede, de todos os que estão envolvidos na categoria de professores bibliotecários, mas é verdade também que a nossa rede tem reforços que partem da própria organização do Gabinete das Bibliotecas Escolares para as escolas. E é assim que um acréscimo de formação, uma qualidade nas candidaturas, o facto de reforçarmos as parcerias com as bibliotecas públicas, de termos catálogos coletivos locais, o facto de termos um imenso investimento em materiais associados à própria rede para criarmos um espírito de equipe, um espírito daqueles que acreditam que a biblioteca é para se fazer, para se construir, para se utilizar, e ainda sobre o modelo de avaliação, de autoavaliação das bibliotecas escolares. Este modelo constitui uma espécie de linhas de orientação que mostram realmente o nosso esforço e o nosso êxito na construção do conhecimento, e é isso que vamos aplicar em todas as escolas. Não queria deixar de referir que nós temos trocado experiências com outros colegas, outros países da Europa, mas não só, de outras partes do mundo, acerca da nossa experiência, da nossa rede de bibliotecas escolares. Temos aprendido e temos ensinado. E estamos disponíveis para continuar a fazer isso, utilizando as boas práticas de todas as escolas, práticas essas que são divulgadas no nosso sítio, que são divulgadas e discutidas no nosso blog, porque é assim que construímos uma comunidade que fará certamente da biblioteca o lugar mais formidável do mundo.